trouxemos quase todos os itens do café. Tem bolo de fubá cremoso, bolo de maçã, tem brigadeiro. Peraí. Olha aqui, gente. Olha aqui isso daqui, ó. Mostra aqui, Daniel. Nutella com amendoim, vinho com Nutella. Vem cá, me fala uma coisa. É pra deixar o final de semana mais doce. Ah, com certeza, né? Nada um cafezinho docinho, equilibra bem, né? O Daniel vai mostrar aqui, ó. Cafezinho combina com pão? Combina com pão. Trouxemos os nossos pães de casa. Tem o grande, tem o pequeno. Estamos fazendo os lanches com os pães de casa aqui também. É bom esse lanche, viu? Eu conheço. Ah, com certeza, né? Já dá pra melhorar a alimentação aí no evento, né? E são, assim, aquele lanche caprichado mesmo, pra ninguém ficar com fome. Com certeza, tem de frango, tem de presunto queijo, tem de queijo Minas. E falando em queijo, estamos também com pão de queijo, tem esfirra, tem empadinha, tem pastel de nata, estamos com cafezinho também, estamos com nosso suco verde delicioso. Aonde que eu posso tomar esse cafezinho? Sentado, tranquilo, vendo o movimento? Café e Confeitaria Braga, na rua Capitão Cirilo, número 51, a rua gastronômica. É brownie? Brownie, chocolate meio amargo. O outro é maçã? Bolo de maçã, fuji com farofa de coco e nozes. O outro é o tradicional de fubá? Fubá cremoso com parmesão e coco. Uma delícia, pessoal. Parmesão e coco. Ô, coisa fina aqui, meu amigo. Detalhe, eu quero fazer uma encomenda, fazer um café em casa, ou quero presentear alguém. Claro, só ligar no 99153-9873 ou pelo Instagram, @cafeconfeitariabraga.